atenção para os ingredientes da nossa receita de hoje, que é ossobuco com grão de bico. 1,5 kg de ossobuco. Um pacote de 0,5 kg de grão de bico já cozido. Um buquê de brócolis. Um pedaço de cabotiá sem casca. Tomates bem maduros. 2 cebolas roxas. Cenoura. 3 pedaços de mandioca. Uma lata de milho verde escorrida. Uma abobrinha. Um pedaço pequeno de salsão. Molho de tomate. Um pedaço de paio e um pedaço de calabresa. 3 pimentas de cheiro e uma dedo de moça. Bacon à vontade. Alho em pasta e tempero do chefe. Salsinha e cebolinha. 15 mini batatas. Couve. Você pode mudar esse caldo que nós vamos fazer, esse ensopado, né? Eu vou dizer assim, que é muito legal, gente. É muito gostoso, principalmente se você pegar uma época aí de tempo mais fresquinho, mais frio, fica muito top para tomar. E hoje eu vou te dar uma dica, inclusive, com esse caldo. Você que gosta de sobá, tá? Eu vou fazer um sobá, né? Vou fazer o macarrão do sobá. Final do programa, eu te dou a dica para colocar com esse caldo aqui. É muito bom, é muito top. E como eu estava dizendo a você, você pode substituir um monte de coisas. Não tem chuchu? Põe abobrinha. Não tem abobrinha? Põe tomate. Não tem o tomate? Coloca aí... beterraba, cabe, legumes cabem com carne, fica muito legal, fica muito bom. Vai da tua criatividade, tá bom? Vamos começar temperando? Vamos lá. Eu tô pegando aqui o alho em pasta, tá? Um alho com um pouquinho de tempero e vou passar um por uma das carnes. Com a mão bem lavada, já separa aqui, pega outro, dá uma passada por cima. Aqui eu vou colocar o temperinho do chefe, tá? E vou... concluindo aqui o meu montinho de carnes temperadas. Olha lá, agora um pouco desse meu molho de alho, desse tempero de alho pronto aqui, maravilhoso. Ele tem pouco sal, viu, gente? Por isso que eu aconselho a você agregar um pouquinho mais de outro tempero. Já é feito dessa forma. Delapa, eu tenho que temperar um por um? Eu vou dizer para você. Eu acho que sim. Você sabe por quê? Porque você já deixa ele descansar um pouquinho, dá o tempo. Aí eu vou colocar aqui um pouquinho de óleo, né? Para já ficar untado, já ficar arrumado aqui para ir para a panela. E vou trabalhar com ele na panela de ferro, olha aí. Beleza, um pouco aqui para dar uma sustância nessa delícia, vamos dizer assim. Bom, tudo temperado, óleo colocado, você viu? Que eu estou utilizando os meus temperos Vó Ermínia. E eu vou falar um pouco para você sobre os temperos Vó Ermínia. Muitas pessoas que me encontram me perguntam, aonde que eu encontro Vó Ermínia, Delapa? Tá aí na sua telinha nesse momento o site para que você entre, tá? E procure, pesquise, porque tem, tá fácil. Tem muitos mercados da cidade, os pontos de venda estão aumentando, porque é um produto que realmente tem muita qualidade. Para minha dona de casa, que não vai comprar um balde grande como esse, temos todos os tipos de tempero e embalagens para você ter em casa a sua porção. Sem deixar de lembrar que produtos Vó Ermínia tem qualidade, tem bom preço e é fantástico, tá? E para o restaurante, você encontra aí as porções em baldes maiores. Beleza? Olha, compre Vó Ermínia porque é muito 10, gente. Eu tô indo pros comerciais e já tô de volta com o nosso ossobuco aqui para você. Não sai daí, não. Legal, tô de volta. Foi rapidão, né, gente? E agora eu já vou começar a lidar com com o nosso ossobuco aqui na panela. Panela quente, eu coloquei uma gotinha de óleo, porque aqui já tem. E vamos trabalhar. Vai lá. Olha, se você puder encaixar os ossobucos na panela, conseguindo colocar todos em contato com a chapa, é muito bom, tá? Que aí ele vai fritar. Aqui tem tempero, gente. Vamos colocar, vamos trazer para cá. Olha, que cheiro gostoso, que delícia. Cheiro de alho puro. Vamos nessa. Vamos dar uma viradinha aqui. Você observou que eu desliguei a panela. Porque a panela de ferro
assegura mesmo o calor, né? Já vamos dar uma selada, já dei. Você vê que já selou de um lado e ele encolhe um pouquinho, fica melhor para trabalhar. Olha lá. Olha aí, tá selado. Vamos lá. Ô, oh, beleza, hein? De lá, pô, o sobuco não tem que ir na pressão? Ah, não há necessidade, você pode ir fritando ele devagarinho. Um pouquinho de água. Dá uma olhada que beleza. Tá vendo aí que maravilha? E agora vamos deixar a panela trabalhar aqui. Bacana. Gente, quero mandar um abraço especial para duas menininhas que me encontraram no Mercadão no domingo passado aí, tá? A Atna e a Clayla, que estavam junto com a mamãe, foram lá falar comigo. Mas a Clayla é desse tamanho, gente, é bem pequenininha e já assiste o Forno e Fogão, hein? Um beijo grande para essas meninas, obrigado pelo carinho e obrigado realmente por virem falar comigo. Eu adoro, obrigado mesmo. E o nome delas é diferente, né? É legal. Gente, estamos ali com o nosso, com a nossa delícia ali, tá ali dentro. Eu amo comer ossobuco, é muito 10. Vamos lá. Tô acendendo esta panela e vamos começar, primeiramente, o nosso bacon. Ô, Delapa, você vai fazer tudo separado? Falei, vou. Falei assim mesmo, vou, quando eu cozinhei esse prato. Por quê? Porque tem coisas que têm o seu tempo de cozimento diferenciado, tá? Principalmente mandioca, batata, essas coisas assim. Você vai ver o processo como é. Olha aí, o bacon todo cortado, você observa, ver se está tudo cortado dos mesmos tamanhos. E daqui, você já leva para dar o frito na sua panela. Vai prestando atenção. Colocamos o bacon, vamos deixar o bacon ser trabalhado. Não pode esquecer que você tem o sobuco ali. Panela de ferro, se você tem em casa e está utilizando ela, ela tem mais calor que panelas normais, ela cozinha rápido, ela vira uma panela de pressão fechada, vai lá. O grão de bico, eu já dei o cozimento nele. Por que dei o cozimento no grão de bico? Colocar numa pressão com um pouquinho de água, coloca um tubo, perdão, um cubo, não é tubo, de caldo de carne, tá? Se você gostar, senão você prepara um caldo de carne separado. Carne, deixa ferver bastante com tempero e pode utilizar ali na fervura do nosso grão de bico. Olha só, gente, e tá quentinho ainda, ó, maravilha. Aí vem aquela pergunta, Delapa, eu preciso no grão de bico tirar aquela casca? Olha, se você quiser, não é necessário tirar. Ele fica mais firme com a casca, o grão de bico tem que estar al dente, colocar na panela de pressão apenas uns 10 minutos, deixar ele durinho, terminar o seu cozimento lá, tá? E aqui eu já tenho água quente também para os outros legumes. Vamos lá. Se quiser fazer a cebola ralada, para esse prato fica legal, fica bom. Mas eu não quero fazer a ralada, eu vou picar a cebola em cubinhos. Olha aí, ó. Cebola cortada, vou para a panela. Vamos lá. Foi a cebola, você está observando que o bacon está bem fritinho, não está queimado, né? E agora faz-se a homogeneização, deixa fritar. Cenoura, já cortadinha em rodelas, 10, né, gente? Olha. Olha os temperos, sal. Esses detalhes você vai agregando no decorrer do feitio, da coisa que você está fazendo. Aqui, nosso caso, é o ossobuco, tá? Vai agregando, vai colocando um pouquinho lá quando estiver tudo na panela e vai mexendo dessa forma, tá, gente? Beleza. Enquanto eu estou fritando aqui, eu quero que você veja um recado aí. Você pode sorrir, gente. Eu quero que você veja essa mensagem, que é otimista. É uma mensagem para que você tenha saúde bucal. Odontoclinic, dá uma olhada.
Nós, da Odonto Clinic, estamos em campanha de combate à inflação. Após exaustivas negociações com os nossos fornecedores e importadores e acreditando sempre na melhora das condições do Brasil, vamos manter valores e condições do ano passado nos implantes. Nos comprometemos a manter a alta qualidade com os melhores materiais nacionais e importados que sempre utilizamos. Essa é a Odonto Clinic, sempre te dando motivos para sorrir. Aproveite a campanha nacional de implante dentário, pois não alteramos os valores e condições do ano passado. Ligue 0800 290 06. Aproveite também para conhecer os 6 tipos de tratamentos ortodônticos que só a Odonto Clinic tem para te oferecer. Ligue 0800 290 06. Eu tenho certeza absoluta que um vai se encaixar na sua necessidade. Viu só, gente, que beleza? Você pode e deve ter saúde bucal. Pega o telefone e agende já a sua consulta na Odonto Clinic. Pode ter certeza que é muito bom, eu garanto. Tô indo pros comerciais, já tô de volta. Não sai daí, não. Bom, minha gente, tô de volta aqui, ó. Sempre mexendo no que tá no fogo, né? Tem que estar cuidando. Bom, tô desligando essa parte aqui. Lembrando você que tá ligando agora a sua televisão, nós estamos fazendo um ossobuco com grão de bico. Vamos dar uma olhadinha como tá o nosso ossobuco aqui, né? Panela pesada, viu, gente? Vamos só dar uma olhadinha. Ele ainda tá fervendo. Tá bonito, viu? Tá bem legal. Olha aí, como é trabalhado aqui na panela. A panela de ferro, ela concentra um calor melhor e tem aí um frito, um cozimento bem delicado, bem bom, gente. Tá vendo? Beleza! Agora vamos tapar novamente e vamos dar continuidade. Vou relembrar. Colocamos o ossobuco temperado na panela de ferro. A seguir cortamos o bacon, colocamos para dar um frito. Agregamos a cebola roxa e colocamos a cenoura cortada em rodelas para dar um frito aqui. Tá no jeito, tá? Não deixa queimar, deixa só dar aquele cozimento legal. E agora cortamos o bacon. Perdão, o bacon já foi lá, gente. Paio e calabresa, tá bom? Vamos cortar em rodelas. Não vou colocar muito paio e muita calabresa, só para realmente dar um gosto, eu coloquei meio de cada, meia peça, tá? Opa, de lapa! Tem que ter cuidado para cortar as coisas, hein? Vamos lá, olha aí, ó. Com calma, faca tem que estar boa, senão você arrisca acidentar-se. Vamos lá. Tá cortado. Vamos agregar aqui. Vamos deixar aqui dentro, juntos, fogo desligado. Vou dar um remeleixo aqui, vamos nessa? Só para homogenizar, essa panela tá quente ainda. Deixa ele largar esse gosto aqui. De lapa, nunca vi fazer assim. Não é, gente? No passo a passo, você vai dando o cozimento certo das coisas, você vai colocando, vamos colocar assim, a cebola, ela junto com os outros ingredientes, eles agregam sabores descansando no calor. Aí vai para a panela. Vamos lá. Agora vem parte que eu gosto também. Vamos cozinhar a nossa batata. Batata, eu escolhi a batatinha, a mini, né? Para colocar, tenho água quente aqui. Vamos descascar as batatinhas. Aí, eu vou descascar, já mostro para você a colocação ali dentro. Batatinha já descascada, vamos colocar para dar uma fervura. Ela vai terminar a fervura aqui dentro. Eu não me esqueci de olhar, viu, gente? Não esqueço de olhar, não. Tô sempre olhando e você vai completando com um pouco de água. Tá aqui. Tô colocando a batata. Aqui eu tenho água quente. Vou aumentar o fogo. E vou colocar juntamente com a batatinha a mandioca para dar um prévio, um cozimento prévio, tá? Beleza. E vamos deixar aqui. Deixa cozinhar. Aí você vai ganhando tempo, vai trabalhando com as coisas que tem. A seguir, eu vou fazer o corte do tomate, já para que você veja aqui,
cortamos o tomate em cubinhos, tá bom? Olha aí, corta assim, elimina esse bico, essa ponta e dá os cortes dessa forma aqui para sair os cubinhos do mesmo tamanho. Prefira o tomate rasteiro, tá? Você pode observar que ele é mais sequinho, ele não tem tanta água. Você já observou isso? Ele não tem tanto caldo, né? Olha aí, ó. Tomate já cortado em cubinhos, como você viu. Aqui a produção retirou o bacon, tá? A cebola e a nossa cenoura que estava aqui. A calabresa e paio. Gente, é tanta coisa. Aí você vai perguntar, Delapa, você está cozinhando primeiramente aqui o ossobuco, beleza? Ele tem cozimento diferenciado. Eu não quero pôr na pressão para deixar o sabor todo aí. Aqui coloquei a mandioca e a batatinha pequena. Agora aqui vou fritar o nosso tomate já cortado. Tá? Tudo a seu tempo. Tudo a seu tempo. Gente, olha, eu tenho um recado da Ordine para você. A Ordine é a casa especializada em cozinhas, em produtos de cozinha. É fantástico. Tudo para sua casa e para a cozinha, viu, gente? Principalmente. Ô, Tainara, o que nós temos de bom aí na Ordine para nós? Manda aí, vem comigo. Delapa, querido, olha só, eu tô aqui na Ordine com promoções quentíssimas pro mês das mães, as nossas queridas, né? Tem coisa bacana pra você, confere. Oi, Delapa, mês das mães é o mês mais gostoso do ano, o mês de presentear as nossas queridas do coração. E eu tô aqui na Ordine Presentes e Hotelaria com várias promoções como essa, ó. Conjunto de mantimentos decorado, super fofo. 5 peças, um preço, R$ 29,99. Tem mais, hein? Você que gosta de deixar os alimentos frescos, o Delapa já sabe. Nada como um pote plástico aqui. Kit Biovita, são 3 peças lindíssimas, coloridas. Um preço, R$ 19,99. Olha que lindo esse porta-talheres, super prático, com 5 divisões e tampa, por apenas R$ 15,99 para organizar a sua cozinha. Ordine Presentes e Hotelaria na Calógeras, entre Barão do Rio Branco e Dom Aquino. Valeu, Tainara. Eu acho que vale a pena realmente dar uma passadinha na Ordine. Olha, vou mexendo com meus produtos aqui e já estou de volta com mais receita. Forno e fogão. Não sai daí não que eu já volto. De volta, mas antes de continuar essa receita, eu quero dar uma dica para você de como obter sucesso profissional. Dá uma olhadinha. O que você vai ser quando se formar? Engenheiro, enfermeiro, advogado? O que você vai ser é uma pergunta ampla e sabe qual é a resposta? É você querer ser sempre mais. E é esse mais que você deseja que o Claretiano oferece. O Claretiano, além de educar, busca mostrar valores para um futuro melhor. Todo mundo quer ser um profissional eficiente e dedicado, não é mesmo? Então anote aí. Claretiano, a faculdade para quem quer mais. Inscreva-se agora no vestibular de inverno 2016, que acontece agora dia 21 de maio. E olha, são mais de 40 cursos de graduação reconhecidos pelo MEC. E o melhor é que você estuda pela internet, na sua casa ou no intervalo do trabalho. Inscreva-se agora mesmo pelo site claretiano.edu.br ou ligue 3321-6820. Claretiano, a faculdade para quem quer mais. Claretiano é o lugar, viu, gente? Agora vamos continuar a nossa receita. Olha só como que bonito que fica a coloração. Olha que beleza, tá tudo cozido. Olha, frito e cozido, dá uma olhadinha. Muito bem, gente, já arrumado. Agora um pouquinho de água. Maravilha, aqui já está temperado. O que eu vou fazer agora? Você lembra que eu fritei nessa mesma panela?
esses ingredientes aqui, a cebola, a cenoura, o paio, o bacon, tudo aqui, tá? E agora eu vou voltar para essa panela onde derreti o tomate, ficou tipo um molho. Foram 4 tomates aqui. Aí você deve estar falando, Delapa, que manuseio, hein, Delapa? Barbaridade, hein? Pois é, aí que fica gostoso. Agora eu vou passar todo esse tempero junto aqui, que para mim é um tempero, aqui dentro da panela junto com o ossobuco. Vamos lá. Todos os temperinhos que eu digo, os ingredientes aqui. Que delícia, né, gente? Olha, olha isso. Isso aqui se homogeneiza, os sabores de cada verdura, cada legume, cada linguiça que tem aqui, eles se homogeneizam, viram um sabor, aquela mistura de sabores gostosa para um prato ficar bom. Agora sim, agora vamos colocar todos em contato, tá? Os ossobucos estão aqui dentro, olha só. Imagina o caldo, né, gente? Maravilha? Agora vai entrar o grão de bico. Dá uma olhada. Com a sua água de cozimento e tempero na mão. Vamos lá. Vou aumentar o fogo, que carece. Agora sim que vem o cozimento legal aqui, gente. Top de linha. Beleza? Vamos colocar água e deixar que cozinhe um pouco com o grão de bico, que o grão de bico tá al dente. Vou ver se falta um pouquinho de tempero, né? E vou dar uma provadinha aqui para saber. Você tem que fazer isso. Vamos lá. Uma colher limpa. Nossa, tá espetacular. Tá dentro o sal. Vamos falar um pouquinho sobre o amargo, gente. Você que gosta de comer um prato gostoso, um prato com carne gorda, um prato maravilhoso, que você gosta, nós gostamos, que você vai ter dificuldade na tua digestão, não vai não. Eu tomo o amargo, tanto em cápsulas como em líquido, da Natural Ervas, o original. Dá uma olhada no recado que eu tenho para você. Olha essa dica que eu tenho para você. Chá amargo da Natural Ervas, o original. Milhões de pessoas em todo o Brasil com mais saúde e disposição. Por isso, se você sofre com azia, má digestão, prisão de ventre, taxas altas de glicemia e colesterol e não sabe mais o que fazer, tome o chá amargo da Natural Ervas, o original. O chá amargo ajuda a eliminar as impurezas do seu sangue, o excesso de gordura e o açúcar, acelerando o metabolismo e ajudando no emagrecimento saudável. Ele ainda é depurativo do sangue, antioxidante e retarda o envelhecimento precoce. Mas atenção, o chá amargo da Natural Ervas está sendo imitado e falsificado. Por isso, peça o amargo original. Chá amargo da Natural Ervas, líquido e em cápsulas. À venda nas melhores farmácias e drogarias. Eu uso o amargo e recomendo. Por isso que eu digo, procure o original da Natural Ervas. Não se esqueça. Vamos lá, gente. Vamos continuar. Aqui vou colocar agora. Lembra dessa panelinha? A produção já tirou. A batatinha e a mandioca já meio cozidas. Vamos lá. Mandioquinha, ela tá al dente, vai completar seu cozimento aqui, tá? E vamos homogeneizar. O negócio é fazer essa mistura aqui. Olha só como tá esse caldo. Olha o grão de bico presente. Olha. E aí, se faltar um pouquinho de água, você complementa, mas nós vamos continuar com os ingredientes. Tudo a seu tempo. A abobrinha. Agora a nossa abóbora, que é maravilhosa. Isso aqui realmente é um cozidão, né, gente? É muito bom. Abóbora, por que entrando agora, Delapa? Porque a abóbora, ela cozinha muito rápido. Se eu desse um pré-cozimento, derrete. Eu quero as coisas al dente aqui nessa deliciosa, nesse delicioso cozidão. Pimenta. Pimenta de cheiro. E eu coloquei só uma pimenta vermelha aqui, que é um pouco mais ardida, tá? Que é a dedo de moça. Mas nós já vamos homogeneizar isso. Agora o nosso salsão. Gente, não tem como ficar
uma sopa, um caldão desses ruim, tá? Porque é bastante ingrediente, barato. São sobras também que eu tinha na minha geladeira, que às vezes deixando mais tempo iam para o lixo. Olha só. Olha isso. Vamos colocar tudo no jeito aqui, ó. Tá vendo? E vamos deixar fervendo. O brócolis. Que beleza, hein, gente? Vamos lá. Tô aumentando o fogo para que comece novamente uma fervura, né? Coloquei bastante ingredientes aqui. Um molho de tomate para dar uma coloração e dar um sabor também bem agregado. Salsinha e cebolinha. Você viu quantos ingredientes que você pode colocar que às vezes estavam na tua geladeira prontos para sair do circuito indo ao lixo, né? Tá aqui dentro, nessa nossa caldeirada aqui. Olha só. Ok, a couve vai entrar no final, mais rasgada assim. Não, vou colocar a couve agora, tá cabendo aqui. Eu quero que pegue a fervura e passem a couve, por favor. Vai lá. Aí, tá na minha mão. Olha a couve. Bem lavada, tirem pedaços grandes. Essa couve também, se eu não fizesse ela hoje, por exemplo, a de ontem, a couve que você fez, não utilizou toda, no outro dia você já faz alguma coisa, né? Já coloca ela em evidência aí no seu prato. E aí, vamos tapar. Gente, tá cheiroso, provei, o sal está perfeito, não coloque muito sal, tá? Aqui tá o macarrãozinho já, para que eu mostre a vocês os dois pratos prontinhos aí, aquilo que eu prometi. Já. Olha, missão cumprida. Você vai ver que beleza que tá esse prato aí dentro da panela, tá? E olha, olha só o nosso sobá com esse caldo e um pouquinho dos legumes e um pedacinho de carne, tá? Olha que delícia, gente. Show de bola, gente. Vou deixar para comer depois. Estou indo embora, estou me despedindo de vocês com essa delícia. Você vê que a criatividade é tudo que manda, né? Você pode criar, fazer e degustar. Gente, até amanhã, se Deus quiser. Tchau, tchau. Fiquem com Deus.